Fala aí, pessoal, tranquilo? E aí, gente? Debrinha tá aqui do lado aqui. A gente veio fazer um passeiozinho aqui em Monsanto. É um parque florestal aqui em Lisboa. É uma opção aqui pra galera que, né, mora em apartamento, assim como é um problema, né, das maiorias das cidades maiores, e principalmente aqui da Europa também, a maioria das cidades tem esse problema de pessoas morarem bastante em prédios, né? Então aqui é um lugar bem gostosinho, tá vendo aí, ó, pessoal jogando bola ali embaixo, pessoal com a família, fazendo aí uns piqueniques, aproveitando aí agora que Lisboa tá começando a ficar quente de novo, estamos quase próximo do verão já, né? E primavera já começou bem quente. A gente tem ali o Rio Tejo ali, onde passa a ponte 25 de abril. E a gente veio aqui hoje para poder dar um passeio, ver alguns pontos aqui, porque o Parque Florestal de Monsanto é uma área que ela é bem grande, assim. Então você tem vários parques de merendas, várias opções de trilha, para o pessoal fazer trilha de bicicleta ou uma trilha mesmo a pé. Praticar esportes. Sim. Passei aqui de sábado à tarde, então a gente vai mostrar alguns outros lugares aqui para vocês hoje. Vambora aí acompanhar aqui como que é esse passeio aqui em Monsanto, Lisboa. O Monsanto é no coração de Lisboa, né? É como se fosse o pulmão de Lisboa. Da nossa casa para cá deu quanto tempo de carro? Ah, dá mais ou menos cerca de 13 quilômetros, ou seja, sei lá, alguns minutos, assim, é bem próximo, assim. Ali mesmo agora tá tendo um aniversário, então aí tem as mesinhas que o pessoal fica, traz as comidinhas, né? Tem os parquezinhos para as crianças também brincarem, e aí o pessoal fica aqui passando a tarde, né? Porque agora tá começando, né, o tempo ficar realmente quente. A gente tá na primavera, mas hoje tá um dia bem quente já aqui em Lisboa. Tem um lugarzinho também pra vir treinar os doguinhos aí, ó, um parquinho pros doguinhos. E aí é uma opção que o pessoal tem, né, de vir pra ter um contato não só com a natureza, mas com o ar livre de forma geral, porque como a gente disse, as pessoas moram, a maioria delas moram em apartamentos. É lógico, obviamente, que tem muitas pessoas que moram em o que eles chamam de vivendas, né? Vivendas e tal, em casas também, mas aqui no centro de Lisboa é mais prédios, né? Mais aqui no coração da cidade é mais prédios. Tem uns bairros isolados que você vê bastante casa, mas é muito difícil, né? Então, o pessoal quer realmente ter essa oportunidade de estar em contato com, não só com a natureza, mas com o ar livre. Você vê como é que o pessoal fica aí, ó, aproveitando o dia, né? Trazendo a cervejinha aí pra tomar a cervejinha. Só não pode, a gente procurou já saber sobre isso. E realmente eu acho que todos os parques de merenda aqui de Monsanto, aqui também tem mesa de ping-pong, todos os parques de merenda aqui de Monsanto, parece que não pode fazer churrasco, né? Portugal tem esse problema com os incêndios, então. Aqui tem todo o mapa aqui do Parque Florestal de Monsanto. Mas dá pra ver todos os parquezinhos, né? Os lugares que dá pra fazer piquenique e tal. Tem todos os ícones aqui para você se conseguir se localizar aqui certinho aqui dentro do parque. A gente vai pegar um pedacinho agora de trilha, que a gente estava vindo aqui por uma das, vamos dizer, ruas, não sei como se diz aqui do parque aqui, principais assim, onde o pessoal vai fazendo as caminhadas e tal. E aí a gente resolveu pegar aqui para tentar cortar um caminho aqui por dentro do parque. Aqui fazendo uma trilha. Mas é muito bonito o tipo de vegetação daqui, né? Respirar um ar puro. Ó. Um contato com a natureza um pouco também. Aí, ó. Aqui agora tem uma bifurcação. Aí a gente tem a opção de continuar andando para tentar cortar um caminho ou se perder mais um pouco. E a gente encontrou aqui uma partezinha do Monsanto, que é como se fosse um miradouro, e aí dá pra ver lá na frente o Tejo.
Aqui nesse miradouro, eu não tenho certeza. Eu sei que Belém é ali para baixo. Eu acho que essa parte aqui de baixo já é Algés, né? Algés, essa parte desse bairro do... por aqui assim, né? Não sei se eu tô falando besteira, mas dá para ver um pedacinho da ponte ou não? Não, aqui não. Ali, Rio Tejo. É. Mas é uma vista muito bonita. O percurso todo da trilha que você vem fazendo. Quase todos os lugares tem um bebedourozinho aqui, ó. Funcionando. Com a aguinha fresquinha. E tá também bem, tem aqui pro seu cãozinho beber água também aqui, no caso. Aí, gente, o pessoal vem aqui, ó, pra poder alugar as bicicletas. Tem bicicleta elétrica. E tá logo do lado aqui no restaurantezinho que tem aqui. Aí tem bicicleta elétrica, tem carrinho, tipo carrinho de kart. É, bicicleta normal de trilha e bicicleta elétrica. E esse daqui onde a gente tá é uma outra parte do Monsanto e é um parque infantil. E ele se chama Parque Infantil do Alvito. Então aqui é um espaço mais para criança. Você tem esses pequenininhos. Dá pra trazer eles aqui. Tem parque. Tem aqueles brinquedos de escorrega, túnel. Tem área também de piquenique. Tem um restaurante. Esse daqui é o restaurante que tem aqui dentro do parque. Uma área de um laguinho. Lá na frente também tem um monte de criancinhas brincando, se divertindo. E também os pais vêm muito com as crianças para comemorar aniversário, porque tem a área de merenda, a área de camping com as mesinhas de madeira. Então vem para cá. Aqui a criançadinha fazendo piquenique. Vem para cá, se diverte, passa o dia. Tudo gratuito na entrada do parque. Então você pode vir passar o dia. É o mesmo local, né, do Monsanto. Só que é uma outra parte dele, que ele é muito gigante. E tem essa parte aqui, que é exclusivamente para as crianças. O pessoal vem jogar, vai brincar de bola. Aqui embaixo. Vou tentar chegar ali mais próximo. E ele tá começando aniversário. E aqui embaixo. Ali tem a quadra de basquete. Tem mais uns pequenininhos aqui batendo a bola. Ali tá acontecendo o aniversário. E aqui tudo, essa área verde aqui em cima é o Monsanto. Você pode fazer a trilha, você pode vir andando por dentro dele que você cai aqui nesse parque. Então é isso, gente. A gente encerra por aqui. Espero que vocês tenham gostado aqui da dica aqui desse passeio aqui em Monsanto. Lugar incrível, gostoso demais para passar o final de tarde, passar o dia inteiro. Se conectar. É. Então espero que vocês tenham gostado aí. Tamo junto. Até a próxima. Valeu!